and gentlemen, welcome to my channel. Thank you for your support. Hoje é dia de maldade, hoje é dia de free lessons. Hoje vou lhe passar um arpejo de sol menor com sétima com cromatismo. Então vamos analisar apenas o sol menor com sétima. E tem um detalhe, se você não conseguir pegar, não faz mal. Abaixo, na descrição desse vídeo, você encontra um link onde você vai fazer o download no meu website. Então vamos lá, sol menor com sétima. Agora com cromatismo. Mais uma vez. Então é isso aí, espero que você tenha gostado dessa dica. E se você ainda não conhece, visite meu portal de aulas, gustavoguerra.com.br. Lá tenho certeza que você vai aprender a tocar guitarra sem enrolação.